Já tá gravando? Só um minuto. Olá, pessoal. Eu sou a Sônia, sou virginiana. Eu vou falar para vocês do quadro perfeito para o signo de Virgem. Moldura Minuto Galeria Paulista organizou para mim os meus quadros e a gente pediu que eles colocassem passepartout branco, moldura preta, básica, monocromático. Apesar da minha esposa gostar muito de livros e CDs e coisas demais, eu gosto muito que estejam aqui mais organizadinhos para eu não me perder, não é? Ela diz que eu sou um pouco neurótica, mas eu acho que isso é um exagero, né? Eu não gosto de trabalhar com estereótipo. Tá torto? Você acha que tá torto o quadro? Ah, esse? Ok, eu falei para ela que não estava tudo arrumadinho. Mas é isso, gente. Eu acho que o quadro perfeito para o signo de Virgem são quadros que a gente coloque uma composição harmoniosa, um pouco mais monocromática, um pouco mais organizada. E passepartout, essas coisas com cores mais tranquilas vão ajudar. É isso? Muito obrigada. Tchau, tchau.